Doutor Umayala, muito obrigado por ligar o que disse para a Guiné-Bissau. A mim, em grande medida, com muita humildade, com muita sinceridade, me está assumindo como a mim produto, Dr. Umayala. Sabe na papia é representação de Madeira em 15. Mas não quer dizer de Madeira nada, absolutamente. Madeira, partido que não liderar, não quer dizer nada, absolutamente. Mas me se assume perante a plateia de quem tem uma dívida eterna, o PRS, Dr. Umayala. Por isso, na pela é dos lideranças que se está na mesa. Para que ele fraude as expectativas, para que ele fraude o legado do povo com ela. Agora que nós falamos ter uma dívida eterna com o Dr. Umayala, nós começamos aquela intervenção que nós fazemos na Guiné-Bissau, na edição uma testemunha. Porque, senão, ainda tem inversão de valores, de verdade, de factos que existem desde a abertura política até dado o governo. Se a ministra hoje não tem a oportunidade de ser líder de um partido político democrático, é porque a democracia é assumido, enfrentado e conquistado para o nome de tomar o Dr. Umayala. E a primeira dívida que teve o Dr. Umayala. A segunda dívida que teve o Dr. Umayala é que o PRS e os militantes. A quando a realização do Congresso de Cacheu? E falaram com a Brahma Câmara Capu de Cacheu. Não tem que eliminar fisicamente antes de chegar a Cacheu. Doutor Kumar, ela fala: nunca! Doutor Kumar, ela destaca: parceiro Pati. Pati. Lino, Leal, Alfredo, Malu, comanda os jovens que estão dormindo na casa 24 sobre 24 horas. Estou com um bike vida na casa, eu não tenho que vida. Obrigado, companheiro. Cristiana dívida contra o Partido de Renovação Social. Se eu me entrei na minha currícula, um deputado vitalício na Guiné-Bissau, e por quê? Na voz de meu irmão garante, meu amigo, minha camarada, que foi também meu tutor político, Alberto Mbulho, na meia, graças a ele, que disse, entendi como a deputado tem de ser o perseguido expulsado no exercício das funções. Na meia fala, nunca os 15 deputados ficaram expulsados. Graças a Deus, ficaram expulsados. E passa muita coisa que encara com a história ali. Mas minha dívida, o Umayala, minha dívida com Alberto Nambeia, e para se interconsiderar os camaradas de liderança, definitivamente para assumir responsabilidade. Para cá, valores que culpa de pedir, para que nunca esteja aqui valores por em causa. Umayala, e era um homem humilde. Umayala, e era um homem tolerante. Umayala, que é com se casa de luxo. Umayala, que é com se
estou obrigada. Kumbayala, que é o Kumbra Casa na Europa. Obrigado, Kumbayala. E me disse para é dos liderança para é conta conosco, para é conta com Madem, porque Guiné-Bissau precisa de uma solução global. Guiné-Bissau precisa de um amplo consenso. Guiné-Bissau